meio do terreno onde hoje é a minoeira lá em cima. Isso. Daí ele, esse trajeto aqui, foi aberto e nós vamos ver os caras. Bento Gonçalves? Não, Bento Gonçalves, pode chegar na ilha que está esquerda. Para a direita, enfim. Os alunos também. Os alunos também, principalmente os alunos. Esse é antes.